pessoal, a gente chegou aqui na Foco, tá? Aluguel de carros, pra pegar o nosso carro pra ir pra Bento Gonçalves. E é muito simples, eles têm uma van tipo essa daqui, lá na saída do aeroporto, no desembarque você pega, eles te trazem diretamente pro local do aluguel do carro, aí aqui você retira uma senha, aqui você faz todo o atendimento e já a gente vai pegar o nosso carro e partiu Bento Gonçalves. E ah, é muito bom lembrar vocês que a gente usou o site da Rent Cars para verificar qual é a empresa que estava tendo o melhor custo-benefício. Fala, produção! Sejam bem-vindos de volta a este canal. E chegamos em Bento Gonçalves. Estou aqui, ó, com a minha companhia. Dá oi pra galera, Carol! Carol tem um Instagram, Cariocas Pelo Mundo. Vou deixar aqui pra vocês, tá? E meu... é top, viu? É top. Se vocês gostam de ecoturismo, que vocês gostam, né? É, ecoturismo. Aqui é o turismo de aventura. Mentira, entendeu? Gente. Vocês estão sabendo de... Peraí, calma aí, eu vou virar aqui. Ó, vocês estão vendo isso aqui? É chamado de Superman. Eu vou pegar algumas informações e a gente volta já já. Brasil, eu trago novas informações. Vocês conseguem ler o que tá escrito ali? O maior bungee jump do Brasil. Qual é a probabilidade de eu querer saltar nisso? Olha aquilo ali. É fundo, né? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Esse aqui é o Parque Gaspar. Gente, tem várias coisas de aventura. Fica em Bento Gonçalves. E assim, aguardem cenas dos próximos capítulos. Olha só. Tá. Superman, ativar! Parque Gaspar. E assim, são mais de 10 atividades para todas as idades, viu, Brasil? Temos bungee jump, tem tirolesa, tem essa escalada aqui. E assim, é top, viu? Rapel, tem o Superman que vocês viram. Então assim, super recomendo, porque é um parque para você vir cedo, aproveitar com a sua família. Nossa, o lugar é lindo demais, gente. Olha esse contato com a natureza. Gente, mano, olha esse vento. Gente, eu não sei agora. Eu não sei se eu tenho coragem. Vocês acham? Será que rola? Bom, Brasil, estamos aqui colocando equipamento. Eu não tô crendo. Aí, eu vou pular. Isso aí. Tá tudo certo, né? É o mais seguro. Muito é o seguro. Maior. Pode confiar nos instrutores aqui no nosso trabalho, nosso equipamento. São mais de 50 mil saltos. Ai, meu Deus do céu! Ninguém caiu hoje. Tá tudo. Oh, hoje? Hoje, né? Tá sensacional. Vai dar certo. Vai dar certo. Beleza? A Erika recebendo as últimas instruções. Dá pra ver que ela tá bem tranquila pra saltar no maior bungee jump do Brasil. A gente não é acostumado a mostrar o instrutor antes do salto, porque, né, pra não se comprometer. Obrigado, Magalhães. Mas eu vou falar o nome dele. Tá? Isso aí, Erika, vai dar tudo certo, confia em nós, confia no nosso equipamento. Maior bungee jump do Brasil, Parque Olha. Gaspar. Aí! O grosso modo, liga o se 10 segundos. Fala aqui assim, ó. Eu tô com medo do cara fazer igual o cara, se for. Exatamente. No 3,
Top, né? Tô viva. 100%. Que difícil, né? Doideira, né? Bom, né? É bom? É bom, mas eu não faço nem também. É bom, mas é ruim. Lá vem ela, lá vem ela. Venceu mais uma. Caraca, Carol. E aí? Eu acho que você não ia aguentar, não. Tenho certeza. Obrigada pela confiança. Liga. Mas você pareceu super trunks. Sério? Sério? Chegou ali na ponta, coloquei o meu pé. Na hora que eu senti o meu pé na plataforma, eu falei, não quero mais, não. Não, agora você vai. Um, dois, pá! Bora? Eu nunca fui, eu não sei como é que tem. Então, a mesma coisa que eu falei pra ela. Senta aí. Senta aqui. Perfeito. Estica os pés, as pernas. Estica as pernas? Isso. Ah, meu Deus! Calma aí, muita calma nessa hora. 2, 3, uau! Parecia um pior. Consegue ficar de pé? Não, não consigo. Agora consigo. Isso! Foi. E aí, legal? Eu acho que é melhor do que o peão da outra vez. Olha só a escalada. Eu nem mostrei pra vocês, mas tem uma área de descanso também, ó. Várias redinhas. Temos Carol. Instrutores. Olha lá, ó. Escalada, paintball, tirolesa, rapel, quadriciclo, tiro-alvo. Arborismo, estilingue, Superman e bungee jump. Tan, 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 tan. Let's go! Se vocês têm tempo, não porque é aqui, mas o pôr do sol aqui é top. Sério? É, fiquem ali, ó. O sol se põe lá atrás, lá, ó. Atrás é, da... Fechou, fechou.